dia! Todo mundo. Vocês estão bem? Que eu não tô bem, não. Tô não. Mas vim aqui. Então, boa quinta-feira pra vocês. Vou ver se eu faço o snap vlog desse dia doente. Quem sabe? Por isso que às vezes tem muito vlog, muito snap. É porque eu faço vlog, né? Eu janto todo do meu dia e coloco lá. Bom. Já coloquei todo mundo pra escola, pra trabalho. Deitei aqui um pouquinho. Falei com vocês, deitei aqui. Tô com tudo que eu tenho direito: dor de cabeça, nariz entupido, olho pesado, tudo que eu tenho direito. Então vamos tomar um café, gente? Vocês vão comigo, né? Você toma aí, eu tomo aqui. O que vocês acham? Se você tá assistindo 9 horas da manhã, você tá tomando café, não tá não? Então tá, gente. Então vamos lá. Oh, meu Deus do céu. A pessoa tá mal. Ai, meu pai, vou comer uma bananinha com. Ai, gente, esqueci o nome daquilo, granola, né? Gente, ó, tem que arrumar. Olha quem veio dar bom dia pra vocês. Olha. Olha quem veio dar bom dia. Ai, ai, muito linda. Ai, ai. Olha quem veio dar bom dia, gente. Tirei o cabelo da mãe aqui. Que linda. Olha como tá grande, gente. Era tão pequenininho que não dava nem pra segurar. Ah, mas você sabe que eu gosto assim? Porque assim eu posso abraçar. Fazendo meu cafezinho ali. E vou comer. E vou comer, tá bom, meu broxo. Então, gente, aí meu café. Não reparem a granola, porque ela já tava no finalzinho, né? Então já tava mais farelo, mas tá ótima. Eu amo nessa granola que ela tem chia. Nossa, é perfeito. Então, eu vou aqui acabar de tomar. Eu vou acabar aqui de tomar o café. E vou dar uma aquela cochiladinha que eu falei pra vocês. Na hora do almoço, eu vou fazer o milkshake e vamos. Meu marido comprou 5 sacos de granola. Só que o que eu mais gosto é esse aqui, ele não comprou. Ele não achou. Na verdade, ele não lembrava qual era o saco. Aí ele trouxe aquele que tem tipo um sucrilhos. Eu não gosto daquele. Eu gosto assim, sabe? Bem ralinho, bem. Ai, prefiro ele. Eu tava aqui pensando, você me pergunta, Márcia, mas você não tá fazendo regime de doce? Tá comendo mel? É doce, doce besteira mesmo, entendeu? Tipo, biscoito Nutri, ele é meio doce. Mas ele é Nutri, não é doce como eu gosto de chocolate. É esses tipos de besteira que eu tô me privando. Paçoca, bala, doce, biscoito recheado. É essas coisas que eu tô tirando da minha. Pelo menos por enquanto. Até dia 5, gente, eu vou ficar firme. Vocês vão ver. Vocês vão ver. Eu vou contar pra vocês se eu vacilar. Vocês sabem que eu conto. Porque eu digo isso, pelo menos por enquanto, gente. Porque o mês que eu for viajar, não vai ter como, né? Vou comer coisa gostosa lá fora, né? Ainda mais na Itália, mamma mia. Aqueles macarrão. Ai, meu Deus, aquelas pastas, né? Aquelas uma pasta. Aqueles macarrão. Sabe aqueles macarrão, aqueles que são um biscoitinho, parece assim, juntinho, colorido e tal? Tô louca pra provar aquilo. Eu nunca provei, então pela primeira vez eu vou provar. Gelato. Gente, eu preciso. Dizem que é o melhor sorvete do mundo. E eu sei que lá tem o tal Sei que lá fora tem o de Nutella. Não, você acha que não? Acho que não. Por isso que eu tenho que me privar muito e tentar emagrecer o máximo que eu. Máximo que a pessoa puder, né? Eu tenho que fechar a boca e tentar. E vamos ver quanto eu consigo serinho, serinho até dia 5. Vamos ver aqui como quanto eu vou conseguir emagrecer. Eu tava com 72,1, né? Então vamos lá. Na verdade, eu vou me pesar no dia 4, né? Que vai ser. Um dia menos, assim, que faz um mês certinho dia 5. Mas. Não sei que no dia 5 eu me pese dentro do avião. Vou levar balança comigo. O que vocês acham? Vou levar balança? Não, claro que não, né, Márcia? Fazer uma limpeza aqui no meu celular. Tirar várias fotos, vários vídeos, porque já tá dizendo que tá cheia minha memória. Gente, eu tô tão feliz. Tô me sentindo assim tão realizada com isso. Que eu tô botando tudo na agenda. Tô acertando meus dias, meus compromissos, tudo. Fica tudo tão mais fácil. Nossa, todos os vídeos eu botei lá que vai cair no dia certinho, até mesmo para eu pôr no dia certo. Muito legal isso. A minha dieta, o que eu como, o que eu deixo de comer, o que eu como, tá tudo lá. É muito mais fácil. O fato também de eu organizar a minha vida, do que eu vou fazer. Tipo, a semana da minha viagem já tá toda organizada. Vou dia primeiro arrumar minha mala, porque os outros dias eu vou estar fazendo um monte de coisa, então não vai. Dia primeiro, quando eu for arrumar a mala, eu vou fazer o vídeo de arrumando a mala. O que eu levo, né, quando eu viajo para fora, essas coisas assim.
Então, que legadinho. Vai ter vídeo. Pois é. Até o dia perto de eu viajar, vou estar fazendo vídeo, gente. Vou resolver minha unha, que eu quero botar minha unha de acrigel. Então, assim, vou resolver isso de ver qual o dia que eu vou fazer minha unha, já deixar programado, tudo direitinho. Pra minha depiladora, pra minha cabeleireira, vou colocar a unha. No caso, a minha cabeleireira vai vir no último dia. Sério. Então, o que eu digo, gente, a agenda é muito importante, já tá tudo organizado. No caso, a unha e a depiladora é que eu ainda não sei como que eu vou fazer. Primeiro eu tenho que falar com a depiladora e depois eu vou ver a unha. É maravilhoso. A agenda é maravilhosa. Você conseguir se organizar na agenda é perfeito. Mas tem a agenda do celular, né? Óbvio. Deixa eu descansar um pouquinho. E depois a gente volta a conversar, tá? Sério. Tô com a vista pesada. Beijoca pra todo mundo. Ah, peraí. Antes de eu ir embora, vai lá no Insta e na minha última foto que eu deixei pra vocês fazerem perguntas pra mim, pra eu responder em vídeo. Bom, deixem lá a curiosidade, o que vocês quiserem perguntar. Pode perguntar, tá bom? Que eu respondo pra você. Respondo sim. Já tô adorando as perguntas que estão ficando lá. Meu Deus, tô amando. E hoje, assim, eu pretendo fazer meus 3 mil esse ano ainda, né? E aí, de repente, eu faço esse vídeo de responder lá. Não sei, gente, não sei. Fala pra tia, papagaio, periquito, vim me seguir no YouTube. Beijo. Fui. Depois eu volto, hein? Você sabe que eu volto. Fazer meu shake. São 2h11. Então vamos lá. Vocês mesmo, olha a minha cara. Olha a cara que eu venho pra vocês. Tá vendo? Era pra estar toda linda aqui. Ah, olha meu look. Sabe o que é isso? Look de doente. Sabe o que é isso? Cara de doente. Cara de quem tava na cama o dia todo. Eu amo essa camisola. Olha quem tá comigo aqui todos os dias. Meu Mickey. Eu amei essa camisola. Ah, até que tá um look legal. Parece que eu tô de bota e vestido. Então, assim, eu tô me sentindo até mais magra, cara. Não sei se eu me pego. Eu falei que eu só ia me pesar dia 5, no caso dia 4. Mas a curiosidade está crescendo. Ai, acho que vou me pesar. Pera aí, gente. Olha isso, gente. Eu tô 100 graminhas pra mim fazer 1 quilo, perder 1 quilo. E meio, por aí, mais ou menos, eu perdi 1 quilo. Caraca, muito bom isso, gente. E só fechando a boca pra doce, né? Fazer um shake. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto. Aqui, gente, tá aqui, ó, meu shake. Ai, graças a Deus, levantei da cama também, toda hora, o tempo todo. Aqui, assim mesmo, já tá até doendo, de tanto que eu passo papel. Aqui, gente, essa agenda daqui é onde eu organizo os vídeos que eu vou fazer, como eu vou fazer e quando vai pro canal. A minha agenda da Mini é o que tá acontecendo agora, atualmente, comigo, entendeu? Tipo, meu regime, as ideias que eu tenho. Aí eu boto na da Mini, entendeu? Porque da Mini é de 2016, essa é 2015. Eu uso como os dias, sabe? E aí risco ali o quarta, quinta, e aí fica tudo tranquilo. Então é isso, meu Jorge. Olha, essa aqui é a da Mini, que eu amo de paixão. E eu vou escrever agora que eu tô comendo, né? Enquanto. Ai, gente, eu vou botar meu peso aqui. Vou organizar aqui meus vídeos, vou mandar os vídeos aqui pro e-mail para mim poder baixar na pasta e depois eu volto a falar com vocês, tá bom? Ah, antes de eu ir, eu quero agradecer vocês que estão indo lá, botando as perguntinhas na minha foto lá no Insta e no Face, amando as perguntas de vocês, assim, gente, tô amando de verdade. Obrigada, tá? Pelo carinho. Beijo. Oi, gente, boa noite. E a pessoa voltou, viu? Gente, tô muito brava. Chega de noite, não sei por quê, mas todo resfriado à noite ataca pior, né? Garganta dói, a cabeça dói. E eu comecei a assistir uma nova série que eu comecei a assistir na Globo, mas era só às sexta-feiras e aquilo me mata. Então, comecei a assistir na Globo. Eu acho que assisti só uns 3 ou 4 episódios e mesmo assim não foi direito, não, sabe? Fiquei apaixonada só pelo pouquinho que eu comecei a assistir, eu já fiquei apaixonada. E agora estou assistindo na Netflix. É muito bom, adoro. Gente, eu tô adorando assistir série, né? Vocês sabem. Ah, inclusive vai um vídeo meu no dia 15 sobre séries. É, tag série.
Então, gente, agora eu vou me despedir de vocês. Deixa eu ver se eu fico melhor pra vocês me verem. Tá bom? Eu vou deixar aqui meu boa noite. Beijoca. Vou assistir minha... Ai, gente, olha. Muito amor por essa série. Eu gosto mesmo. Ai, vou espirrar. Foi uma sessão atrás da outra agora de espirro, gente. Então, eu vou assistir que eu adoro essa... Gente, tem que prestar atenção. Beijinho, beijinho. Até amanhã. Gente, para tudo. Olha quem curtiu a minha foto. A Coreia 7. Vocês vão ver quem é. Como assim? Como assim? O tio da Tassi, gente. Meu Deus. Vocês sabem o quanto eu gosto da Tassi, né? Ah, quase tive um treco. Quando eu vi. Podia ser a Tassi, né? Tudo bem. Já tá sendo tio, já tá de bom tamanho. Então, gente, se vocês gostaram dos Snap Vlogs, gosta de eu estar botando aqui os Snap Vlogs, dá bastante gostei aí que eu vou estar sempre fazendo e salvando pra vocês. É, dá bastante gostei aqui, tá? E se você não é inscrito no canal, tá esperando o quê? Se inscreve aí. Fiquem com Deus. Beijo. Tchau. Thank you.